Preta e com o mais importante, que foi o som deste Soldano Harrod 50, ou aportuguesando Hot Rod 50, ok? Vou colocar umas imagens dele para vocês aí, para vocês verem. Ele é um amp que tem dois canais, pode não parecer, mas tem, tá? Ele pode ser usado como um foot switch de um botão para mudar entre o canal limpo e o canal de drive, ok? Vocês perceberam no áudio que esse amp não é um amp que tem muito grave. Eu gravei ele com o grave no 8 ou no 9, e assim, ouvindo aqui nos monitores e vocês ouvindo aí pelo celular e pelo fone de ouvido, vocês vão perceber que ele não tem aquele baita grave, aquele low-end monstro. Mas a região e a textura de médio dele é muito legal, tá bom? Eu tinha sido, é assim que se fala, ou eu tava? Ou, sei lá, eu me sentia, eu vou achar a conjugação correta. Eu sou um pouco decepcionado com o SL60, que é um outro modelo da Soldano, tá? Mas o Hot Rod 50 é bem legal e eu gostei bastante. Espero que vocês tenham gostado. Sem muita firula, sem ficar falando muito, som na cara mesmo, beleza, galera? Um amp que realmente, né, um amp para hard rock, para aqueles hard dos anos 80, ou dependendo, dá até para você fazer um som mais pesado com ele, certo? Então é isso, não vou mais ficar falando mais nada, a não ser que eu esqueci que ele tem duas 6L6, essa unidade aqui tá com válvula NOS Hitachi, e válvula de pré eu coloquei três Mullard e outras duas qualquer chinesa aí, tá bom? Porque ele veio sem válvula de pré. Então, curiosamente, ele não tem L34 no Power, tem 6L6, tá? Algumas unidades vêm com a válvula 5881, que eu não gosto porque ela é muito aguda, tá? Não gosto dessa válvula para som pesado.
Então é isso, galera. Se inscrevam no canal, me falem aí o que vocês gostariam de ver e ouvir, tá bom? Daniel Lunardi sempre com vocês aqui, até voou uma babinha. Mas é isso, tá bom, galera? Se inscrevam no canal, compartilhem esse vídeo com os amigos e me digam se gostaram ou não deste incrível e raro Soldano Hot Rod 50, beleza? Um forte abraço e até o próximo vídeo.